I think about her and she knows it. Oi, oi galera, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é um vlog que eu sei que vocês amam. E eu comecei ele aqui dentro do carro, então talvez vai ficar balançando um pouco, tá? Tô indo buscar os docinhos personalizados pro meu aniversário. Como vocês já viram no título, vai ser um vlog do meu aniversário. Mas como vocês sabem, a gente tá em quarentena, passando por essa pandemia. Então não vai ser uma festa, não vai ter um monte de gente. Eu sei quem vocês estão acostumados aqui no meu canal, meus pais, meu namorado. E enfim, aí eu quero mostrar pra vocês, vocês também, né, vão participar, querendo ou não, do meu aniversário, porque eu quero mostrar tudo e vocês, pra vocês se sentirem juntinhos comigo. Eu indo buscar o bolo, os salgados, a decoração. Bom, gente, agora já é 1h e a gente chegou em casa. Eu vou mostrar pra vocês os docinhos. Vou deixar o arroba da Índia aqui embaixo e do Donald's Arts também, tá? E tudo que eu for mostrando eu vou deixando aqui embaixo pra vocês, tá? E vocês precisam ver o trabalho dela, sério. É, tanto os donuts e tanto os docinhos são muito lindos. Dá pra ver que foi feito com muito amor. Bom, galera, aqui tem os donuts. E deixa eu mostrar pra vocês. Eles são personalizados. Gente, olha isso, que lindo. Eu amei muito, muito, muito. E temos aqui muitos docinhos também. Olha só que lindo, gente. Juro, eu tô muito apaixonada. Cada detalhe é pensado. Olha aqui que linda. Aqui tem meu nome. Juro, eu amei muito. Gente, eu tô com meu pai aqui no mercado. Dá oi, pai. E a gente tá olhando os garfinhos. Tem que olhar aqui, né? É. Aqui, né? É. Tô com meu pai aqui no mercado. De máscara. Olhando as coisinhas pro aniversário. Garfinho, pratinho. Gente, tenho muita mania de achar que quando eu tô de máscara as pessoas não conseguem me ouvir, tipo. Mas eu acho que vocês estão me ouvindo. Enfim, a gente tá vendo aqui de garfo e viemos comprar refrigerante também, essas coisas. Galera, chegamos eu e o papi do mercado e agora tô comendo um doguinho de almoço. Meus pais também estão aqui almoçando. E depois que eu terminar de comer, eu vou lá fazer maquiagem na Pamela. Ela é incrível, super querida. O lugar dela também é muito bonito. E é isso, vou acabar de comer e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Beijo. Gente, eu tô toda descabelada, mas eu queria aproveitar antes de ir na maquiagem pra mostrar aqui que eu vou fazer aqui no açaí dos meus pais, né? A decoração, ela é um negócio maior. Como eu não sei se eu falei aqui no vlog, mas antes da quarentena, antes da pandemia, eu ia fazer uma coisa maior, eu ia convidar toda a minha família, vários amigos, né? Já queria pedir desculpas, tipo, eu não quero que ninguém se sinta mal, mas é realmente porque a gente tá passando por isso. E a decoração, eu não mudei o tamanho, então a gente decidiu fazer aqui, porque não ia mudar nada pra gente, tipo, ser em casa ou ser aqui. E eu vou mostrar, então, antes de estar decorado, porque depois que eu voltar da maquiagem, já vai estar decorado. Porque minha mãe vai receber a decoração, que vai ser toda da Yupi Festas aqui da minha cidade. E ela arrasa na decoração, o tema é gatinho. E o bolo também vai ser de gatinho. O bolo é lá da Doce Benção. É, gente, sério, só profissionais maravilhosos, juro. Mas vou mostrar aqui pra vocês antes de estar decorado. Olha, a gente tá assim. E a gente vai montar aqui o painel, tá? Então eu vou mostrar assim pra vocês antes do painel tá montado, pra depois a gente ver a diferença. Bom, galera, tô com a mão na frente da câmera pra esconder, fazer um suspense, mas... Tcharam! Outra mulher. Gente, olha isso. Que uma maquiagem não faz com a pessoa, né? E tem que ser a maquiagem, porque essa maquiagem aqui é da Pamela, gente, juro, ela é perfeita, maravilhosa, ela arrasa. Olha a minha pele, não... Sério, tá impecável, ela tava toda pipocada. E a gente tá indo agora pra Timbó, que é a minha cidade, como eu falei antes... A Pamela tem o espaço dela aqui em Pomerode. Então agora a gente tá indo pro Timbó, porque a Yupi Festa já foi lá, deixou tudo decorado. Os meus pais estão aqui no carro, eles já viram a decoração. E tá tremendo. Mas eu ainda não vi, então vou mostrar tudo pra vocês junto comigo, vamos ver juntos. Quando chegar lá eu mostro pra vocês. Bom, galera, cheguei aqui e tá tudo montado e tá tão maravilhoso, juro, muito, muito obrigada, Yupi Festas. Vou mostrar aqui pra vocês, tá muito, muito lindo. Olha, galera, isso aqui tudo é a Yupi Festas que monta, tá? Inclusive esse tapete aqui faz parte da decoração, então ela traz esse tapete.
os balões, aí aqui já foi colocado algumas coisinhas. Ó, isso tudo aqui, gente, é feito à mão, é muito capricho, sério. É muito capricho, olha que lindo. Aí aqui tem essas flores, aqui tem outros gatinhos. Ó, que lindo, gente, juro. Aí aqui tem o painel, né, ó, tem os balões. E esse painel de gatinho maravilhoso. Gente, olha esse bolo, que perfeito, sério, parece que até que foi combinado, né, o painel com o bolo, mas não foi. E ele é muito lindo, olha os detalhes desse bolo, foi a Carla que fez lá da Doce Benção. E sério, eu tô muito apaixonada. E aí agora também temos aqui os doces que a minha mãe fez, e tem outros doces da Indy. Esses aqui são da Donuts Arts, e esses são da Indy, tudo feito com carinho. E aqui também a gente colocou alguns brigadeiros. Gente, estamos aqui comendo mussezinho, amor. Ó, gente, a minha mãe tá aqui recolhendo as coisas, ela vai dar o feedback pra vocês. Mãe, o que que tu achou dos doces, do bolo? O bolo é maravilhoso, além de lindo, ele é uma delícia. Amanhã de manhã, no café da manhã, sobrou um pedacinho. Vai ficar mais gostoso ainda, geladinho. E, ó, os doces personalizados foi isso que sobrou, né, mãe? Esse negócio aqui, que é tipo uma delícia. Um alfajor, é tipo perfeito. Ah, também tem esse cupcake aqui. Eu dei pra Agatha, um beijo pra Agatha, pessoal, que estiver vendo esse vídeo. Dei um cupcake pra Agatha. Aquele palitinho de chocolate também. É, um palitinho também de praga. A Agatha é irmã da Mirelle. E ela acompanha aqui o canal e adoro elas. Então, falei pra Mirelle levar lá pra ela. E é isso, agora a gente tá organizando as coisas aqui. Meu pai também tá aqui organizando. Né, papi? Opa! Comendo, ó, o pai organizando aí. E meu amor tá aqui vendo as coisinhas que eu ganhei. Ai, gente, olha aqui, a Milene me deu isso aqui. Juro. Pra fazer maquiagem, amei. E a Milene também, ela viu num vídeo meu, minha amiga, que eu tava faltando essa base. E eu amo essa base. E ela me deu, sério, eu amei demais. Se a Milene estiver vendo também, ela sabe que eu amei. É, isso aqui não é da Milene, mas eu coloquei aqui dentro. Os meus tios me deram. É um Vale Pizza, porque eles têm uma pizzaria, né? Chapa Gourmet. E daí eles me deram um Vale Pizza. Tá aqui também. Aí a Nani e a Liza me deram post-it, essas canetas, estabilo. Nossa, eu amo estabilo aqui, ó. Nessas cores. Esse negocinho de unicórnio. E eu vou usar demais, juro, gente. Olha isso. Apaixonada. Ai, post-it. E a Paola também me deu essa blusa. Que é lindíssima, olha só. Amei, gente. Gente, pra finalizar esse vlog, eu tô em casa agora, né? Porque eu tava lá no açaí dos meus pais. E pra finalizar, olha aqui, a Marie dentro da caixa. A Marie é simplesmente o meu aniversário. Ela é a cara do meu aniversário, né? Porque ela é uma gatinha. A minha mãe também tá aqui. Olha só como ela tá linda. E o Max tá lambendo a caixa. Olha o Max aqui. Tem que tirar todas as coisas dentro da caixa, porque ela queria a caixa pra ela. Gente, ela é linda. É isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Ai, muito, muito grata, de verdade. Muito grata por tudo. É isso. Beijo, gente.